cama que reflete o sol, mas que fartura. Vem! Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Que lugar lindo, eu tô em Copacabana. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma. Que lugar lindo, eu tô em Copacabana. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Que lugar lindo, eu tô em Copacabana. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Que lugar lindo, eu tô em Copacabana. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Areia de Copacabana, fina e macia, aconchega os pés e a alma que irradia. Que lugar lindo, eu tô em Copacabana. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Que lugar lindo, eu tô em Copacabana. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura. Água de Copacabana, cristalina e pura, reflete o sol, mas que fartura.
dia. Copacabana cristalina e pura. Vai, vai, lá, vai, lá, vai. Aí eu vou combinar uma coisa com vocês pra ficar legal. Mesma coisa que eu combinei com outro grupo. Quando vocês estiverem voltando, o pessoal que tá aí atrás vai estar embarcando. Vocês se posicionem aqui no ícone da câmera. E aí me dá um celular que eu tiro uma foto aí pra vocês. Tá bom? Hello guys, ame agora hang hela. Helicóptero tu mai fale hatun tinina sira ami sa fale. Ne ami grupo segundo grupo nya mane. Ami nine hat ne. Grupo B, United Kingdom nya mane. Grupo B, Australia nya mbate ana. Ebe agora be Inglaterra nya fale. Ami chef mane. Chef mane, boss big boss mane. Vamos, tia, pronto. Viva que tá, imagina o site Brasil, eu te amo. Sabe, essa tola tem? Aeroporto Sailara. Sailara. Ei. Agora tu já falei mané, meta minha burger em aeroporto. Today now aeroporto de Rio de Janeiro e tem esse atam aí larang né. What am I doing? Yay! Ai tia, quem é tia? Quem é lá, hein? Tia, que grave. Bater lá. Tu rock não, lá é o fogo, não é o morre, Raul. Sim.